Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Greenman Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Hades e estamos aqui de volta para mais um vídeo. Hoje vamos fazer algo que a gente está meio não acostumado a fazer aqui no canal, sobre speedruns sem bugs. A gente fala muito sobre speedruns que tem bugs, terminada no tempo mais rápido possível. E cara, eu recebo milhares de comentários criticando speedruns que são feitas com bugs, tá? Sabe? Tipo, falando que não é válido, não é uma speedrun verdadeira, com bugs é fácil. Muita gente fala, ah, é muito fácil zerar assim fazendo bugs. Mas não é bem por aí, né? Speedruns com bugs é um tipo de categoria, existem várias categorias de speedrun, e é com bugs é preciso zerar no tempo mais rápido, não importa o método, né? Porém, né, para aqueles que não curtem tantas speedruns aí com bugs, existem as chamadas glitchless speedruns, são as speedruns simplesmente que você não pode utilizar bugs. E vamos falar mais ou menos dessas speedruns aqui, as speedruns que eu acho mais interessantes e que são feitas sem bugs nenhum e ainda assim conseguem fazer um tempo excelente, às vezes até com pouca diferença de speedruns que são feitas com bugs. Vale mencionar aqui porque ela não é feita com bugs, que ela necessariamente é uma speedrun mais difícil que uma speedrun feita com bugs, é sério. Eu já tentei fazer alguns bugs de alguns jogos e cara, é tenso, eu prefiro zerar o jogo normal do que tentar fazer esses bugs, porque eles são muito complicados de se fazer e você tem que ficar tentando várias vezes até você possivelmente conseguir. É muito complicado, sério, velho. Então não quer dizer que, né, uma speedrun feita com bugs seja mais difícil que uma speedrun feita sem bugs e vice-versa, mas tem speedruns feitas sem bugs aí que são mais emocionantes, porque você às vezes não pula chefe, você derrota o chefe certinho, e vamos falar delas aqui então. Speedruns aí feitas sem bugs que são muito legais e vale muito a pena você dar uma olhada nesse tipo de categoria. Antes de começar então, deixa o seu like, se inscreve no canal e vambora. Mano, pra começar aqui eu vou falar de Sekiro, whatever. É um jogo que eu acompanho muito o cenário de speedrun. Eu já tentei fazer umas speedruns bugadonas dele e falhei miseravelmente, porque é muito difícil fazer os bugs. Mas o Sekiro, ele tem uma speedrun que é feita com uns bugs muito bizarros, que leva apenas 21 minutos pra zerar. Então, tipo, tem bug do cara conseguir entrar numa parte ali do mapa e que ele nada, tá ligado? Ele nada na parte que não é pra nadar. Então, tipo, ele fica voando nadando no mapa. É um bug bem grotesco. Porém, feito aí da forma mais limpa, né? Sem limpa, que eu falo, sem bugs. É 32 minutos e é louvável esse tempo, porque é um pouquinho mais de 10 minutos para um jogo que, tipo assim, eu levei, mas você leva umas 40, eu levei por aí também, umas 40 horas para zerar e os caras eram 32 minutos, isso sem bug nenhum. Então, tipo assim, no início você pode pular com bugs o primeiro chefe, o touro ali, e ir direto pro boss lá em cima, né, pro Genichiro, e aqui não, aqui ele mata o primeiro chefe, ele derrota o touro. Isso requer também uma ótima habilidade, mesmo sem fazer bugs, porque esses chefes são complicados, e ele precisa ter masterizado bastante a luta para poder conseguir fazer isso rápido o suficiente, né, para poder compensar o fato de não ter bugs. Uma das coisas que acontece aqui é o fato de você lutar com o Genichiro ali, imprensando ele na parede. E as speedruns sem bugs, ela envolve muitas discussões, porque a galera fica naquela discussão, qual é a linha tênue ali em que pode ser considerada uma técnica do jogo ou um bug. E, né, no caso aqui do Sekiro, isso pode ser considerado uma técnica. Você não tá atravessando parede nem nada, mas você tá usando ali o fato do boneco ali do chefe ficar travado ali atrás da porta, né? Você pode usar isso pra atacar normalmente ele. Então, você não tá violando mais ou menos nenhum código do jogo, nenhum lugar que não era pra você entrar, supostamente. Então, tem muita essa discussão nas speedruns sem bugs e do que pode ser aceito ou não. E, ainda assim, é uma speedrun louvável e muito bem feita. O jogo aí que marcou a infância de muito, Castlevania Symphony of the Night. Esse jogo você demora muito tempo pra zerar, por mais que você já tenha zerado ele, né, você pega ele já sabendo o caminho, ainda assim você tem um tempo considerável pra zerá-lo, mas é óbvio que é a regra da vida, né, sempre vai ter alguém pra fazer uma coisa melhor que você, né, meu amigo? E aqui tem, porque, tipo assim, o jogo ele é zerado em 16 minutos, usando bugs, e o bug principal ali do Castlevania é você fazer um esquema de você usar uma Neutro Bomb ao mesmo tempo que você muda ali com a espada. Isso faz o personagem
pular aquela cutscene que a morte pega simplesmente todos os itens do Alucard, né? Deixando ele super fraco. Você começa bem forte o jogo e ela pega seus itens deixando você bem fraco. E aí, né, pulando isso, você ganha uma vantagem, além de tempo, é você conseguir fazer a coisa mais rápida porque você ficou mais forte. Existem também momentos ali da speedrun com o bug, né, que ele passa ali pela parede na forma de morcego e consegue ali ganhar alguns tempos. Só que a speedrun sem bug desse jogo, ela é muito bonita também porque ela não fica atrás. Ela simplesmente é feita 32 minutos, então tipo assim, é um pouco de diferença, não é muita diferença. É mais ou menos o dobro de diferença ali, mas ainda, olha, 32 minutos num jogo como Castlevania é um tempo muito reduzido. Uma speedrun é feita sem bug nenhum. Claro, você ainda vai ver coisas pra fazer o jogo ser mais rápido, né? Tipo o Alucard dando um moonwalk muito louco ali pra andar bem mais rápido, né? E esse tipo de coisa. Só que sim, você não vai ver o personagem pulando a parte da morte, então ele vai ficar fraco, assim como um jogador normal fica fraco quando joga Castlevania. Então, você sente o cara jogando o jogo que você jogou, basicamente, embora com algumas técnicas que você olha e fala, esse cara é bom, hein? Eu sou muito ruim. Mas ainda assim, o cara derrota os chefes ali no soquinho, né? Aí vai fazendo os caminhos certinho, passando pelas partes que precisam ser passadas para conseguir chegar ali no final do jogo. É muito interessante também essa speedrun e eu acabo gostando dela um pouquinho mais do que eu gosto de dar com bugs, cara. Por mais que ela seja mais demorada e eu tenho meio que um tara por bugs de speedrun, eu gosto, mas tem umas que sem bugs são muito sensacionais, que no caso para mim é do Symphony of the Night. Zelda Ocarina of Time, aí, tá aí um joguinho, né, bonitinho, que, oh meu Deus, como tem bugs loucos pra zerar ele, né? Seja o bug de você teleportar lá pro final, onde você vai lutar com o Ganon, que eu já mostrei aqui no canal, seja o bug recente descoberto, você consegue zerar o jogo aí em menos de 10 minutos, o que é um tempo absurdo. Mas, pra você ver um pouco a discrepância, né, o Ocarina of Time, ele leva 3 horas e 40 minutos pra você zerar, sem glitch, né, sem usar glitch nenhum que atrapalha o jogo. O jogo também tinha algumas discussões a respeito de uma parte que você podia pular uma parte do jogo, mas também era usado como técnica, né? Que você pulava o Link segurando uma bomba, na hora você soltava a bomba e explodia, e o Link conseguia acessar outra plataforma lá pulando uma parte do jogo. Isso daí foi excluído, então eu falei, glitchless speedrun tem muita discussão, porque existe aquela linha tênue, né? Do que é, pode ser bug ou não. Mas enfim, é uma speedrun legal, por mais que seja 3 horas e 40 minutos, é um tempo bem alto, né, pra uma speedrun, mas de um jogo que, né, é gigante. Então é o quê? É uns 10% do tempo do Zelda original. Então você vai ver o cara fazendo alguns truques que podem ser feitos normais, tipo fazer o Link andar mais rápido ali, dando aquela andada de lado com ele. Tudo é feito pra ganhar tempo de uma forma que não, né, viole de uma certa forma o jogo. E assim, você vai ver ele passando pelas dungeons, pelos chefes. Acaba sendo uma speedrun bem emocionante aí e bem difícil de se fazer também, porque é grande. Qualquer errinho, cara, é tenso você ficar voltando lá do início. E o interessante dessas speedruns assim, né, nesse caso essas maiores, é que você não consegue tentar tantas vezes igual uma speedrun pequena, tipo Mario, que os caras já beiraram a perfeição. Ainda tem coisas pra se explorar nas speedruns sem bugs, de Ocarina of Time, por exemplo. Então você vai ver ali constantemente pessoas batendo recordes e batendo recordes em primeiro lugar, o que é muito legal. Então acaba tornando um pouco mais competitivo ainda do que outros jogos aí que são feitos muito rapidinho. Bem, uma coisa que eu não gostei muito nas speedruns de Dark Souls é que não existe, pelo menos no speedrun.com, não existe uma categoria específica pra zerar Dark Souls sem bug nenhum. Existem as categorias ali, né, que é a N%. Eu vou dar um exemplo aqui do Dark Souls 3, mas isso vale pros outros, que também as categorias são bem parecidas. E no 3, por exemplo, tem a N%, que você pode usar o Teardrop, que é uma técnica que faz o personagem conseguir atravessar o mapa inteiro. E tem a categoria que seria mais ou menos a sem glitch, que é a você não usando ali esse teardrop, né? Você não atravessando o mapa todo por completo. Mas ainda assim, existem alguns pequenos glitches que podem ser feitos, né? Mas ainda assim, é quase uma glitchless speedrun e você tem pouquíssima diferença. 32 minutos contra 37 minutos da speedrun sem o bug. Então, você vê que esse bug, por mais que ele atravesse o mapa inteiro, ele não ganha um tempo gigantesco. Claro, um speedrun aí 4 minutos a mais é muito tempo, né? Mas vocês entenderam a pegada. Mas ainda assim existe no Dark Souls 1 a categoria glitchless, que é feita mais ou menos por fora. E você consegue achar algumas pessoas fazendo, como eu achei um japa
6 anos atrás, que fez em 55 minutos, um jogo que leva umas 50 horas pra você zerar, então é muito interessante isso aqui, e ele passa chefe por chefe, sem ali, né, conseguir pular grande parte dos chefes que você consegue fazer alguns tipos de bug, principalmente Dark Souls 1, que tem um bug que você consegue teleportar, né, saindo do jogo e voltando, teleportar a parte do mapa, ganhando muito tempo. E tem até o nosso querido Rafael PD, sim, brasileiro, que ele faz umas speedruns aí, que ele zerou em 1 hora e 28 também, sem nenhum tipo de bug. Eu vou deixar o link na descrição aí se quiser dar um apoio pra esse beberrum. O cara bebe muito, mas o cara joga bem. E ele faz aí também, em um ótimo tempo, aí, a speedrun de Dark Souls sem bug nenhum. E o legal dessas speedruns é porque eles passam por chefes que as speedruns com bugs acabam não passando. E você consegue ver ali, né, a emoção do cara tentando fazer o tempo mais rápido possível, ainda tendo que passar por uns chefes que são tensos de Dark Souls, velho. Então, merece aqui também estar aqui nesse vídeo. E é isso aqui, o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem comentar as speedruns sem bugs aí que vocês mais gostam, e quem sabe a gente pode fazer uma parte 2 sobre isso aqui, sintam-se à vontade, deixem aí nos comentários. Grande beijo, até o próximo vídeo, é nóis, e fui!